coisa melhor no verão do que um lugar ao ar livre? Não tem, não é? E essa é a dica hoje, direto da Estofaria Venturini. A Estofaria Venturini, que pode estofar o seu móvel para ficar ao ar livre. Gente, olhem essas poltronas aqui em telinha, que são a cara do verão, com tecido aquablocking, ou seja, é aquele tecido que pode ficar no tempo. E isso a Estofaria Venturini faz como ninguém. Você já pensou nas suas poltronas de verão, no seu futon, nas suas almofadas, no seu sofá de verão para colocar numa varanda? Pois é, ainda dá tempo de deixar bem bonito para colocar na varanda da sua casa na praia, da sua casa na cidade, ou então na serra, num sítio, porque não tem coisa melhor do que a gente curtir o verão ao ar livre. Além disso, a Estofaria Venturini é especializada em capitonê, em couro e em todo tipo de estofamento. A Estofaria Venturini faz um trabalho perfeito, perfeito, com muita qualidade, com muita excelência e melhor. Eles são super comprometidos com a entrega. A Estofaria Venturini, na minha opinião, é a melhor estofaria que nós temos aqui em Porto Alegre, porque ela faz assim, ó, trabalhos maravilhosos. Ela faz desde a base de um estofado, de uma poltrona, de um Chesterfield, também é especializada em bergers. Ela trabalha desde a base até o produto final, além de restaurar o seu móvel também mais antigo, que precisa daquela renovada. A Estofaria Venturini atende em dois endereços, agora na praia, em Capão da Canoa, na Paraguaçu, na Avenida Paraguaçu, já está com as portas abertas, e também aqui em Porto Alegre, na Casimiro de, não, entre a Casimiro de Abreu e a Vasco da Gama, na Miguel Tostes, do lado direito de quem desce. A Estofaria Venturini, ó, trabalho que a gente assina embaixo aqui no Feminíssimo.